Olá, boa noite. Estamos começando o programa Não É Bem Assim e hoje nós vamos falar sobre o projeto A Arte de Ler, desenvolvido na unidade de Montenegro aqui da UERGS. Por isso, nós estamos recebendo aqui no estúdio a professora doutora Cristina Rolim Wolff Mittel, que é coordenadora desse projeto, e também o Vincenzo Sulzbach, acertei o sobrenome? Isso aí. Que é estudante de música e também bolsista no projeto. Obrigada pela presença de vocês aqui no programa, a gente entender essa iniciativa aí que busca saber como é que tá funcionando a literatura, né, dentro das escolas. Falando um pouco do projeto mesmo, o que que é o Arte de Ler, né? Então, o projeto Arte de Ler, ele é um projeto que já há alguns anos a gente tem desenvolvido aqui na unidade de Montenegro, e ele objetiva, né, principalmente potencializar a leitura, né, desenvolver o gosto pela leitura, tanto dentre os estudantes aqui da nossa unidade, quer sejam os estudantes das artes visuais, da dança, da música ou do teatro, bem como também pessoas da comunidade de Montenegro. Porque nós entendemos já desde que começou aqui, efetivamente, como Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, a importância de fomentarmos a leitura. Então, o projeto Arte de Ler, ele vem nessa perspectiva de potencialização da leitura. E ele começou quando, né? Porque a gente está falando de uma ação atual, mas ele não é tão recente assim, né? Ele vem com um Claro. histórico já. Ele começa mais efetivamente em meados de 2011 e 2012. E começa muito ligado, então, ao Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência, que nós tivemos, então, a primeira edição aqui, lá por 2012, 2011, então, o PIBID, com os nossos 20 estudantes de todas as áreas das artes, e até, então, ele se estende até o momento atual. Quero dizer que, originariamente, o projeto A Arte de Ler, ele vem de um amor grande, enfim, que eu sempre tive pela questão da leitura, e eu tive a grata satisfação em Porto Alegre de coordenar por anos um programa de leitura que se chama Adote um Escritor. Então, eu tive a oportunidade de conhecer os primórdios deste programa, que foi criado por colegas lá na Secretaria Municipal de Educação de Porto Alegre, pela Ângela Rola, depois levado adiante pela professora Clarice Gorodich, Liege Westermann, e eu posteriormente peguei. Então, neste aprendizado, trazendo para cá, para a universidade, então, a importância da leitura, então, daí que tem a origem o projeto Arte de Ler. E quem são os alunos que participam dessa pesquisa e desse É, projeto, né? ele é um projeto que envolve ensino, pesquisa, extensão e a pós-graduação também. Inicialmente e primordialmente, o projeto Arte de Ler envolve os estudantes do PIBID, né, do Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência. Por quê? Porque o PIBID, que é este programa muito importante para nós, que inclusive tem passado atualmente por problemas em nível federal, cortes, né, diversos cortes, e que a gente está na luta, mas o PIBID, cujo objetivo é entrar na escola e desenvolver aspectos da docência, na música, a docência em música, nós também temos este compromisso com o letramento, né, com o desenvolvimento da leitura, da escrita, apesar de sermos da música. Nesse sentido, então, nós, ao criarmos a arte de ler, envolvemos os estudantes do PIBID que fazem ações tanto aqui na unidade de Montenegro, como na escola em que estamos atuando atualmente, que é a Escola 5 de Maio, a Escola Municipal de Ensino Fundamental 5 de Maio. Anteriormente, o PIBID também foi estendido, desculpa, o projeto Arte de Ler foi estendido a outras duas escolas nas quais nós atuávamos, que são duas escolas estaduais, a Escola AJ Renner e o Dr. Paulo Ribeiro Campos, conhecido como Polivalente. Então, nessas três escolas a gente já atuou. Mas também o PIBID, ele acontece junto então com a Arte de Ler, envolvendo também os estudantes da pesquisa e os estudantes da pós-graduação e os estudantes da extensão, que é o caso do Vincenzo, então, que é o nosso bolsista dentro desse projeto. Você até queria saber do Vicenzo como é que foi chegar nesse projeto, assim, qual é a tua experiência dentro dele, assim.
Olha, na literatura, mais questão de leitura, quando tem um tempo de ler alguma coisa. E questão da música também, que é o foco da meu estudo aqui na universidade, né? Essa interdisciplinaridade. Eu vi um e-mail que o professor me mandou, me interessei, a gente foi conversando, até mandei os documentos necessários e acabou conseguindo a bolsa. E te surpreendeu de alguma forma essa pesquisa? Porque às vezes a gente só falar de um assunto, né? Às vezes fica um pouco superficial, mas quando estuda mesmo, quando pesquisa um pouco mais aprofundado, a gente conhece coisas que às vezes passa despercebido. Como é que está sendo para ti essa experiência de pesquisar mesmo, de estar dentro de um projeto? Olha, eu estou com vontade de referências bibliográficas no momento, sabe? Eu começo a procurar sobre literatura, em geral música, tentando buscar algo que junte os dois também. Eu estou atrás ainda. Essa questão da interdisciplinaridade, né? Como é que é trabalhado também dentro do projeto? Isso. Já que é da área da música, mas o projeto tem essa É, essa é preocupação, uma né? preocupação. Na verdade, a questão da interdisciplinaridade, ela entrou na minha vida, porque as coisas a gente acaba não procurando, as coisas parece que procuram a Acontecem, né? gente. E foi muito assim, né? Por conta do próprio PIBID. Acho assim, eu estou falando bastante do PIBID, mas é realmente um programa que desperta muitos aprendizados. Na primeira edição que nós tivemos, e eu tinha as quatro áreas que eu tinha que coordenar e orientar e fazer tudo, nós tivemos muito trabalho com a junção das áreas. E aí começamos a investigar a interdisciplinaridade. Na ocasião, era um aluno nosso, que agora, até com muito orgulho, eu disse, ele está terminando o mestrado na Universidade de Brasília, que é o Lucas Pacheco Brum. Ele começou a se interessar pela pesquisa a respeito da interdisciplinaridade. E nessa pesquisa, então, nós começamos também a pensar em diversas possibilidades de trabalho interdisciplinares. E nesses pensamentos e nessas criações que a gente sempre fez coletivas, nós então construímos atividades que pautassem a questão da leitura e da literatura a partir das artes. Por isso, a arte de ler. Né? Que é sim lermos crônicas, lermos poesias, diversos gêneros literários, e muitas vezes mostrarmos estas leituras a partir de uma manifestação artística. Então, esse sempre foi o mote. Então, a interdisciplinaridade, nesse sentido, tomou conta de nós, e agora a gente sempre tem uma pesquisa que tenha um cunho interdisciplinar. Tanto isso é verdade que nesse projeto, que a gente tem vários braços, né, um deles é a música e a literatura, nós temos uma colega, professora da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul, professora Ana Maria Bueno Accorsi, que é da unidade de Porto Alegre. Ela é da língua estrangeira, ela é da literatura, ela coordena a especialização lá também da formação do leitor. E ela é minha parceira, com muito orgulho, digo e com muito carinho, nesse projeto Música e Literatura, que a gente também está fazendo em Porto Alegre, a partir de alguns cursos. E essas atividades, inclusive o Vincenzo participa também lá em Porto Alegre, né? Fala um pouquinho de como são essas atividades. Olha, é um projeto que tem como parceria com a Livraria Paulus e a Secretaria Municipal de Educação de Porto Alegre. Daí ela é feito dentro da livraria, num espaço reservado lá. E a professora, que é a Cristina, que ela vai lá e faz uma palestra, tá, sobre instrução de música na educação básica, algumas atividades com relação a isso, e é no período da manhã. E é aberto à comunidade, assim. É aberta a comunidade e é importante, assim, e aí o Vicenzo fala sobre a Secretaria Municipal de Educação, é importante essa menção que ele faz, é uma outra parceria que a gente tem, então, lá em Porto Alegre, onde acontece esse curso e acontecerá até o final do ano, ele acontece uma vez por mês, nós abrimos para a comunidade, então, com esta parceria com a Secretaria Municipal de Educação, é oportunizado aos professores municipais, mas não somente, também é oportunizado aos professores estaduais e particulares também. E é importante também para a Livraria Paulus que, ao nos abrir também esse espaço,
nos possibilita também o conhecimento do material que lá está, e é riquíssimo. Tem muitas publicações, porque a livraria, ela traz também a editora Paulus, que é uma editora existente em todo o Brasil. Além de ter livros, tem também CDs e gravações de músicas que a gente não encontra em outros lugares, gravadas pela Paulus mesmo. Então, nós estamos com cerca de 70 professores, né? E a gente faz essa formação, e sempre é uma quinta-feira no mês, pela manhã, e é muito legal. Eu acho que a gente se diverte bastante, fala sobre música, fala sobre literatura. Acaba sendo um aprendizado para vocês também do projeto, né? Essa troca de experiência aí. Com certeza, muito aprendizado. Porque são muitas pessoas, e a gente não faz sozinho o curso, né? As pessoas contribuem, participam, e a gente aprende, talvez, eu acho que até muito mais do que as outras pessoas, né? Perfeito, agora a gente então vai fazer um intervalo e no próximo bloco a gente vai saber como é que tem sido essas experiências nas escolas aí que vocês têm executado mesmo o projeto. Ok. Não é bem assim, já volto.